guess you ain't winning. Your phone book full of numbers and names. All them vain decisions keep you jaded. You could have found the one, but you won't change. So aren't you glad to meet me? Think you should, I'd be glad to meet me. If I were you, aren't you glad to meet me? I think you should. I make a real good song out of you, time is ticking slow. Yes, you're overdue, aren't you glad to meet me? I think you should. I mean, I really think you should, yeah. Oh, aren't you glad to meet me? If I were you, aren't you glad to meet me? I think you should. Beleza, quem tá falando aqui é o Cadu, mano. Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo, galera. Mano, eu tô fora aqui do servidor de novo, porque o servidor aqui tá offline, tá ligado? Eu clico aqui, ó, não entra. Eu venho aqui na busca aqui, sim, também não entra. Fala que tá em manutenção. Então, mano, enquanto tiver em manutenção, eu vou estar conversando por vocês aqui, por aqui mesmo, tá ligado? Mano, eu sei que vocês me surpreenderam aí no último vídeo, tá ligado? Vocês me surpreenderam mesmo. Sério, ser bem sincero com vocês, tipo assim, eu voltei a gravar vídeo, mano. Eu tinha parado de em 6 meses, eu voltei a gravar vídeo agora. E vocês já bateram 200 likes, tá ligado? Tipo, 1k e poucos de views já, tá ligado? 200 likes, mano. Então, velho, isso me anima demais, galera. Bora divulgar esse vídeo aqui também, até que porque esse vídeo aqui foi top. E falar a verdade pra vocês, deu um trabalheiro do cacete pra eu conseguir. Tá ligado? Então, galera, bora deixar o like nesse vídeo aqui também. Bora divulgar, mandar pros seus amigos aí e tudo mais, galera. Vamos lá pro que interessa do vídeo, rapaziada. Nesse vídeo aqui, galera, vocês, como vocês viram aí no início do vídeo, a gente fez uma invasãozinha no cerro, né? Óbvio. Mas o que que acontece, cara? A gente ficou um tempão invadindo a base dos caras. Os caras defenderam bem pra cacete. Ser bem sincero com vocês, os caras foram massa, galera. E outra coisa, antes que eu esqueça, galera, vocês estão muito atrás dessa textura aqui, galera. Se vocês forem perceber nos meus comentários do último vídeo, galera, todo mundo tá pedindo essa textura aqui. Galera, o que que acontece? É a textura do Ultralight, tá ligado? Que ele ia fazer, mas não fez. Que a armadura dela é laranja. Vou desconectar aqui pra vocês, vou mandar aqui no single player, só pra vocês verem. Olha, o que acontece, galera? A armadura... Opa, lelei. Ó, a armadura dela é laranja e tal. E o que que acontece, galera? Vocês estão me pedindo muito, mas muito essa textura, galera. Se vocês botarem no YouTube, vocês não vão achar essa textura exatamente igual a minha, tá ligado? Que eu dei uma modificada e tal. Mas, galera, depois desse vídeo aqui, se vocês quiserem, tipo, muito, mas muito mesmo, eu vou estar divulgando essa textura aqui com uma metinha, óbvio. Tipo, uma metinha de like, ou então uma metinha de visualização, não sei. Vou estar liberando ela pra vocês, mas aí vocês vão ter que colaborar comigo, tá ligado? Pra quem gostar da textura, mano, já deixa o like aí, que aí eu já vou saber que vocês querem mesmo a textura e tal. Tá ligado, galera? Vamos lá. Pro que interessa. Bom, galera, já tô aqui no servidor de novo, já vou explicando pra vocês. No início do vídeo a gente invadiu uma FAQ, e no final do vídeo agora a gente vai invadir outra. Como assim? Cara, o que acontece? A gente invadiu a facção Noxus, como eu disse no último vídeo, que é uma das facções, assim, mais fortes do servidor. Tá ligado? A gente não lucrou Golem dela, mas lucrou Slime, galera. Sim. Mano,
Logo agora eu vou pedir aqui pra vocês se inscreverem no canal do Sky227 aí, mano, que o moleque que gravou tudo. E tipo assim, o meu vídeo eu não consegui gravar, ou seja, a qualidade pode estar um pouquinho, assim, inferior e tal. Mas é porque, tipo assim, eu baixei o vídeo dele, tá ligado? O canal dele vai estar na descrição, mano, acesse o canal dele. Que ele que gravou tudo lá, ele que vai mostrar o PVP, ele que clipou, tá ligado? Então, mano, tudo crédito dele aí, mano, tudo foi ele que gravou, o canal dele vai estar na descrição, tá certo, galera? Bom, galera, então o que que acontece? No início do vídeo a gente invadiu uma facçãozinha, eu não lembro exatamente o nome, eu sei que a gente explodiu alguns spawns, explodiu o Beacon também, infelizmente o Beacon não dropou, mas foi até que maneiro, mano, os caras defenderam bem, como eu tinha falado. Agora da Noxus eu já não sei, rapaziada, da Noxus aí foi eles que fizeram aí, tá ligado? Aproveitaram o vacilo da Noxus lá que só tinha uma camada e tal, e fizeram até que uma invasão rápida, tá ligado? Mano, vou estar deixando enrolar pra vocês, que vocês gostam bastante de PVP, gostam bastante de invasão e tal. Eu espero que vocês deixem bastante like aí e se inscrevam no canal, mano, porque eu voltei, né, mano? Então, se vocês querem receber mais vídeos assim, vocês comentem e tal. Se vocês querem mais vídeo mostrando a minha base, não sei, vocês me falam aí o que vocês querem que eu mostre, que eu vou estar mostrando aí pra vocês, tá certo? Bom, espero que vocês deixem o like aí, é isso aí, é nóis, falou! Ruel, stop playing. What if God was like us? Had a squad just like us. Always popping tags just like us. Gucci bag just like us. Always keep them stacks just like us. Almost threw up in my tour bus. What if God was like us? Had a squad just like us. Always popping tags just like us. Gucci bags just like us. I wanna know, I wanna know, I wanna know, I wanna know. Left wrist just like ooh, right hand just like ooh. Neck on beam like ooh, my chin back like ooh. What if God was just like us? What if God moved like us? What if God cried like us? Struggling on bus to bus. Everybody on the same drug. Everybody want the same look. Keep it real with my day ones. Don't like none of that fake up on the tour bus. Man, I swear I grew up these past 4 months. Shawty want the crew, it's more than 4 of us. Made a hit and blue, God opened doors for us. What if God was like us? Had a squad just like us. Always popping tags just like us. Almost threw up in my tour bus. What if God was like us? Had a squad just like us. Always popping tags just like us. Gucci bags just like us. I wanna know, I wanna know, I wanna know, I wanna know. Left wrist just like ooh, right hand just like ooh. Neck on beam like ooh, my chin back like ooh, ooh. Hello. In God we trust, I didn't trust nobody. No hate, all love, no hate is all love. Bezel shine like the sun, bezel shine like the sunshine. That comes from above, give it up for God one time. Keep my head up, but I'm running up, gotta keep my head up. Talk like a pimple, keep on trying us, top like a pimple. Girls be tripping just to get to us. Scotty Pippen as my shooter, yo. What if God was like us? Had a squad just like us. Always popping tags just like us. Almost threw up in my tour bus. What if God was like us? Had a squad just like us. Always popping tags just like us. Gucci bags just like us. I wanna know, I wanna know, I wanna know, I wanna know. Left wrist just like ooh, right hand just like ooh. Neck on beam like ooh, my chin back like ooh.